Salve galera da Nenê Motobike, estamos aqui para mais um vídeo com essa SRED 750. Vamos deixar uma dica aí para vocês, tá ok? Essa SRED, ela chegou fazendo um barulho no motor e a princípio foi achado que eram as bronzinas dela, tá? E depois que abriu aqui o lado esquerdo do motor dela, foi detectado que o que estava pegando aqui era a placa de partida. Então ela fazia um barulho, vocês podem conferir no vídeo anterior, tá? Ligava a moto, ela começava a fazer um barulho, batendo no motor, fazia um ruído esquisito. Nós achamos até que era bronzina, mas o mecânico aqui, o Thiago, depois que ele fez vários exames na moto aqui, tirando as tampas, conversando com alguns outros mecânicos aqui, foi detectado que já não era as bronzinas dela. Daí ele conseguiu ver que estava pegando a placa de partida. Fica aí uma dica aí, às vezes se levando num mecânico de confiança, ele pode fazer com que seu gasto fique bem menos. Deixar essa dica aí, vocês compartilhem aí esse vídeo aí, ajuda nós no canal. Tá ok? Valeu, galera!